Fala torcedor, tudo bom com você? Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei em que momento você assistirá este vídeo Mas eh, vamos debater sobre um assunto que vem sendo aí relevante até nas redes sociais Será que já chegou o momento do, do Wagner Love pegar banco nessa equipe do esporte? E quem será o seu substituto? Diego Souza entrará nessa equipe do esporte ou será que o Anderson Moreira pode mudar o modelo? Wagner Love já não está ajudando mais a equipe do esporte como estava anteriormente Será que é o momento de mudança ou ainda é cedo? Vamos debater sobre tudo isso neste vídeo após a vinheta. Olá, é torcedor do esporte, todo mundo está acompanhando aqui o canal Monte Forte Show, todo mundo está ligado no canal Monte Forte Show, todo mundo que está aqui acompanhando né, nossos conteúdos. Vamos debater sobre o esporte como do Recife e falar sobre alguns pontos, mas... No primeiro momento, e acho que é o assunto principal deste vídeo, é falar sobre é, Wagner Love. Será que chegou o momento do Wagner Love é, pegar banco nessa equipe do esporte, ser, como é que a gente pode dizer, um preterido, vamos dizer assim, do Enderson Moreira, já que é, o Wagner não vem ajudando a equipe do esporte? Sinceramente. Vamos abordar alguns assuntos aqui e, e, e depois trabalhar essa informação. Wagner Love foi fundamental, na verdade, é fundamental para esse equipe do esporte há muito tempo. Desde o começo da temporada, certo? Não adianta negar isso. Desde o começo da temporada, desde o Pernambucano, da Copa do Nordeste, o Wagner Love consegue ajudar muito a equipe do esporte. Muito, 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 muito. É, eu não acho que seja o momento do Wagner Love é, ir o banco neste time. Veja só. Na atual situação, o Wagner Love é vice atleta da Série B com 10 gols. Beleza que há nove jogos o Wagner Love tem apenas um gol marcado. tá É um número bem pequeno. Mas eu acho que além de gols, o que está pegando muita gente é a não participação dele, efetiva pelo menos, durante as partidas. O que é que tu está querendo dizer com isso? Will? O Wagner Love antes era muito participativo, mas também tinha um quesito, como é que a gente pode dizer? Uma questão de. de, de, de é, um ponto aqui que eu gostaria de tocar. Uma questão de ser um cara propositivo. Mas por ter companheiros qualificados ao seu lado, ele construía jogadas, mas sempre estava lá na frente para finalizar. Eu não sei se isso passa pela questão da, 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 da parte física. Que eu acho. Porque eu não sei, porque eu não posso afirmar, galera. É um achismo meu. Eu acho que o Wagner está vivendo um mau momento e isso é natural, normal. Isso é algo que acontece, é algo que. Como é que a gente pode dizer? Num determinado momento, é, a, a situação, infelizmente, ela vem acontecer, mas. Mas. Não podemos, de forma nenhuma, trazer aqui algum ponto que vá, é, como é que a gente pode dizer? Dificultar, vamos dizer assim, a. a, a a montagem do esporte. Eu não quero aqui estar tá colocando pilha na cabeça do, do jogador dos torcedores, na verdade. O que, que eu estou querendo falar com essa situação? É que o Wagner, galera, foi muito importante. Mas o esporte também não pode apegar a isso. Quando eu falo esporte, é o Enderson Moreira. Não pode se apegar a isso. Neste momento, não há um reserva imediato para o Wagner Love. Porque o Diego Souza haverá a, partir da, a partir da, haverá a partir do jogo contra o Botafogo de São Paulo. Porque o Diego Souza estará apto a atuar a partir do jogo contra o Botafogo de São Paulo. Já está apto, né? Mas o Anderson preferiu poupar o atleta contra a equipe do Ituano. É uma escolha dele. Mas, galera, veja só. É, Wagner Love, como tem essa ausência aí, eu acho que agora terá uma sombra bem importante dentro do elenco, que é o Diego Souza. Não acho que os dois irão jogar juntos, pelo esquema tático que o Anderson Moreira tem. Na sua cabeça, na sua mente, pelo que ele acredita em relação ao futebol, pelo que ele pensa, mas é, agora a esperança de gols na equipe do esporte, na centroavância, ela ressurge. Não que o Diego Souza será um salvador da pátria, chegará a fará 20 gols, 30 gols com a camisa do esporte nesta reta final do série B. Não. Mas eu estou dizendo que neste momento o Wagner Love tem uma sombra e uma sombra importantíssima, tá? Uma sombra que pode tirar a vaga do jogador. Eu não acho que no atual momento o Wagner Love merece banco nessa equipe do esporte. Não. Não acho que ele mereça banco. Acho que eh, o Wagner merece o quê? O Wagner merece um companheiro que consiga auxiliar melhor também a, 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 a composição de jogo. Não pode o Wagner Love... E eu não estou dizendo que, que é um exclusivo problema dele não estar fazendo gols. Mas acho que é um grande fator. O Wagner Love está a todo momento saindo da área para vir criar jogadas. Não pode. Ele não é onipresente. É, onipresente, na verdade, esse que é o termo. Né? Não tem como ele estar em dois lugares ao mesmo tempo. É onipresente. Então, isso é praticamente impossível. Praticamente não, né? É, é impossível. Não tem como ele estar em dois lugares ao mesmo tempo. Nesse sentido, um meio de criação. E com a saída do Luciano Juba e o futebol fraco do Jorginho, fica complicado o Wagner Love conseguir algumas jogadas e ter um desempenho é, de, digno de aplausos nessa equipe do esporte. Mas o ponto aqui que eu quero tocar e o ponto que eu quero debater é como essa equipe rubro-negra sofre, tá? Em relação a, a como é que eu vou dizer? Em relação à instabilidade, porque o time vinha numa, numa linha tendo aí de, de relação a atuações Passou por uma situação difícil, né? Quando o Sport perde alguns jogos fora de casa, que eu sei até no vídeo anterior e vou colocar aqui. Agora, novamente, passando por uma, uma nova situação difícil. O Sport conseguiu se reerguer naquele momento, vencendo o Sampaio correu fora de casa. E agora terá uma nova missão fora de casa, que é contra o Botafogo de São Paulo. Mas, o contexto aqui da situação, para todo mundo entender, e eu não estou querendo aqui de forma nenhuma tirar o Wagner Love do time. Não, pelo contrário. A única coisa que eu quero afirmar aqui é que o Wagner precisa é, pensar numa alternativa para sair dessa fase ruim. E pensando nessa alternativa, para mim, no meu entendimento, o Wagner Love terá um bom desenvolvimento com ah, o acerto ou com o Alan Ruiz sendo esse homem de criação, de criação, ou o Jorginho voltando a jogar bola. E ouso dizer que a má fase do Wagner Love não apenas é, Apontando o dedo para os outros e inocentando Wagner, entre aspas, mas também pela má fase do Facundo, do Edinho, que eram ativos para dar passes, colaborar, fazer uma jogada, deixar o Wagner Love livre. Tudo isso conta. Tudo isso. Desde a criação de lá de trás, lá ele, até a frente. Então, acredito que todos os pontos, todos esses subsídios corroboram. Para que a gente imagine e pense tá? que o Wagner Love neste momento não merece é, toda essa enxurrada aí de críticas. Calma, moreno, como fala o meme. Mas você acha que o Wagner Love merece banco? Deixa aqui embaixo nos comentários. Além disso, comenta sobre esse momento da equipe do esporte. O que é que precisa mudar para essa equipe do esporte ter um melhor desenvolvimento? Além disso, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Para você receber os conteúdos do canal Forte Show. Um abraço até a próxima. Valeu.